Boa, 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 você. Você, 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 você. Boa, boa, má, boa. Boa, gato, gato, gato. Bota, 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 bota. E? Que isso, é? Eita. Ei, ei, ei. Ei, ei. Boa, boa, boa. Boa, Carlos. Gel, hey. Hey. Boa, boa, boa. Boa, Suno. Má. Ei, ei. Isso é rosa ali. É que ali? Isso é rosa, velho. Isso é rosa, velho. Babá. Ei, ei. Mamá, é ré. Ei, tchanto. Ei, Geli, tchanto. Gá, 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 poli, areia, o gato ivani. Você tem gata, mamá. Você tem gata, quieta, cuchillo. Quieta, cuchillo, ei, ei, tchanto. Ei, ei, ei. Mamá. Gilly, Gilly.